Hoje eu vou te dar uma dica de pronúncia. Let's go! The T sound, o som do T em inglês. Aqui eu vou explicar o som regular do T, o stop T, o flap T e também o som glótico que a gente faz com o T em algumas palavras que o T é opcional. Por exemplo, top, ten, to. Nessas palavras, o som do T ele é regular, ou seja, é o padrão. Aqui nós temos o stop T. Pot. Perceba como ele é parado. A gente para no T e não um T, assim como a gente fala no português. Pot. Bat. That. Nós também temos o flap T, bem comum no inglês americano. Better. Water. Pretty. O T vai ter esse sonzinho de R. Nós também temos o glottal stop, que é aquele som glótico, como por exemplo, kitten, beaten, mountain. Esse som é um pouco mais difícil de fazer no começo, mas com o tempo você se acostuma. E também algumas palavras que o T é opcional, como por exemplo, painting, internet. Nessas palavras você pode falar o T ou também pode ignorá-lo.